Não, não, ele tá brincando. Eu só saio se devolver meu dinheiro. Acabou a música, porra. Tá bom. Ei, mas a canoa tá sem graça. Canta outra música aí que a gente vai da canoa. Vai. Canta outra música. Não tem essa. Puta! Eu chego lá! Eu chego lá! Eu chego! Vem pra fora! Quarta-feira! Ei, não vou chegar. Ei, não vou chegar o motorista nem o cobrador. Só isso. Tá bom. Diguinha. Só não vou. A gente ama o motorista, né? Quem ama o motorista? Que vergonha na frente de vocês, pô! Vergonha? O que é isso? O que é vergonha? Olha, filha! Licença! Nossos amigos da faculdade. Meu amigo, minha melhor amiga. Eu cresci com ela. Você tá vendo o Bolevar? Você tá vendo o Bolevar? Ontem, eu aqui. Nunca vi um daquele, aproveita para uma roda de Manaus. Ixi, tá muito culto pro nosso nível. É, tá muito culto. Ela vai ter que falar aqui atrás, não. Você falou na frente.